arte, com muita cultura. Exatamente. Aqui, política com Leda Prado é isso. É isso que o Brasil precisa, de muita arte, de muita cultura. Só que todos nós precisamos nos esforçar. Outra coisa, queridos brasileiros e brasileiras, deixa eu falar uma coisa para vocês muito séria. Agora é para valer, sim. Sou candidata, sou pré-candidata à presidência do Brasil. Gente, não dá mais para ver isso tudo acontecendo. Eu vou ser muito mais útil na política e na aplicação de leis e na criação de leis para esse país. Todo esse meu intelecto, essa minha parte intelectual que eu desenvolvi a minha vida inteira, eu não estou podendo utilizar. Por quê? Porque eu não estou podendo utilizar na literatura. Tudo que eu escrevo está tudo guardado a sete chaves porque roubam tudo. Não adianta. É perseguição mesmo. Se eu publicar um livro e colocar na livraria, não tenha dúvida que vai surgir uma novela, vai surgir uma música e por aí vai. Então eu não publico mais nada. Não publico mesmo. A não ser alguma coisinha assim, entendeu? Porque não dá, não dá, não dá. Então eu vou ser muito mais útil trabalhando na política para colocar ordem nesse país, porque não é possível. Porque não adianta, olha, meus amigos brasileiros e brasileiras, não saiam do país, não saiam. Vamos lá, vamos inovar o Brasil. Olha, essa terra é tão maravilhosa, tão especial, que nós não precisamos sair daqui. Gente, olha só, eu conheço quase todos os lugares do mundo, quase todos os países do mundo. Olha, eu até nem pretendia andar por lá, mas andei. Agora, gente, não existe lugar mais especial do que o Brasil. Sabe? O único país onde você come bacana, você se alimenta bem, é Portugal, que tudo lá é farto. Agora, na França, se você não levar muito dinheiro, você passa fome. Você sente saudade lá do nosso feijão, você sente saudade do nosso café, você sente saudade de tudo de bom aqui do Brasil. Então, gente, nós temos que nos empenharmos, nós temos que inovar esse país, sabe? Nós temos um grande exemplo para ser seguido, que é esse grande brasileiro, que é o ministro Joaquim Barbosa, sabe? Que ele veio de uma família humilde e se fez pelas próprias mãos. Como eu me fiz também pelas minhas próprias mãos. E com certeza, eu, o ministro Joaquim Barbosa e outros que vão vir por aí, a gente sabe como é que tem que fazer para esse país melhorar. Começando a reinventar a sociedade e com inovação. Então, voltando ao nosso assunto aqui, eu acho muito mais, digamos assim, de valia. Eu pegar todo esse meu conhecimento artístico e intelectual, sem me faltar devido à modéstia, e colocar na política, porque nós vamos todos sair mais ganhando. Porque se eu coloco uma obra nas livrarias, se eu coloco uma obra na Biblioteca Nacional, se eu escrevo mais um livro, eu vou me aborrecer, vou me incomodar, porque vão me roubar. Então, vou dar um tempo nessa parte e aí só vou agora fazer política. Agora, o dia que esse país, as leis estiverem todas arrumadinhas, que eu pretendo botar esse país nos trilhos, e olha, gente, sem me faltar devido à modéstia, eu sei como é que fazer isso. Porque, olha, é muito mais difícil você pegar o mundo, com 40, 50 personagens e colocar dentro de um livro. Eu fiz isso em vários livros meus, sabe? Então, eu vou saber administrar um país, sabe? E é isso que eu vou fazer. E eu sei o que me custou chegar até aqui, abrindo portas, tentando, lutando para ser uma intelectual. Agora, no meu governo, vai ser um governo largo, vai ser um governo profundo, largo de felicidade, largo de liberdade, largo de comunicação, largo de saúde. Tudo, vai ser tudo de bom no meu governo. Não tenho dúvida disso. Que eu vou, ó, mandar brasa mesmo. E vai ser um país, ó, profundo, profundo nas suas leis, sabe? Muito sério, muito respeito por você, povo brasileiro. Agora você tem que se fazer por respeitar. Tá me entendendo? Se você contribuir com esse país, sabe? E não tolerar coisas erradas, desonestidade, aí, sabe? A gente vai ter o país dos nossos sonhos, tá bom? Então é isso aí. Um beijo grande e eu volto com o nosso país, dos nossos sonhos aqui, comigo, Leda Prado. Tchau.